Ai. Eba, hoje é o último dia de aula. Vou vestir minha roupa rapidão. Opa! Aqui. Ah, vou fazer o lixo. Ai, tô tão ansiosa. Tô tão ansiosa. Vou pegar aqui as minhas coisas. Tá, já tem coisa aqui. Eu espero que mamãe tenha preparado alguma coisa, né? Pra eu fazer. Deixa. Aqui. Então eu vou ficar aqui. Então, meu vestido roupinha nova. Pronto, aqui. Pouquinho. Tô bonitão. Eu não sei porquê, né? Eu achei que eu tinha descido, mas eu tô esperando mesmo. Eu quis mais mudanças de casa, porque eu não gosto dessa cama aqui no meio. Mas vamos, né? Pronto, vai testar. Porque tá cedo a casa, nem é Natal agora. Mamãe, cadê você? Mamãe, cadê você? Mãe, tia, você viu a mamãe? Sim, querida. Eu vi, tá lá na cozinha preparando seu café da manhã. Tá? Comida de Nina, quer dizer, de Aki. E agora o do Will. Prontinho. Agora eu vou fechar as coisas aqui. Deixa aqui. Ó, aqui sim. E agora eu vou pegar esse aqui. Nossa, eu não gosto. Amor, você já achou alguma coisa? Você achou uma casa bem baratinha ou uma carinha? Uma cara? Sim, eu achei uma casa. Ela é bem gigante. Quer dizer, um pouquinho gigantesca. Mas a gente pode se mudar lá. É um pouquinho barato. É baratinho. Disse que essa família é boazinha. Não gosta de coisas caras e tal. Ele é muito grande, você quer ver? Deixa eu pegar aqui do bolso aqui. Tá bom, deixa eu procurar aqui. Você que tá perguntando assim quando eu passo essa parte aqui. Quem é essas pessoas? Pode falar. Oi, meu nome é Kira. Eu era uma personagem dela de quando eu era pequenininha. Ela jogava Patavande, que era criadora. Ela adorava esse jogo.
Aí fez a gente. Eu sou a Mimi. E eu sou a filha da Kira. E a Kira me fez. Então, gente, é isso. Isso é o que eu tô perguntando. Então vou voltar pro vídeo. Tá. Aqui, achei. Aqui, ó, tá. Toma aqui. Meu Deus, é tão bonita essa casa. Acho que elas vão adorar. Acho que eu vou adorar. Eu posso aceitar pra comer, viu? Enquanto a gente conversa aqui lá fora, tá? Ai, que delícia! Vou trazer a cadeirinha pra você, viu, Ui? Viu, Ui, Ui? Ui, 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 ui. Pronto. Prontinho, tá? Pode sentar, tá? E... Ah, não. Bem na hora. Não me lembre. Hoje é são as últimas provas. Eu nem queria ir pra escola, mas eu sou obrigada a ir. Vamos comer agora. Toma aqui o seu. Opa. Esse aqui é o seu. Já pode comer, hein? Prontinho, Lili. Já vamos pronto para ir. Levantou. Vem. Mamãe, já acabamos de tomar café. Vamos. Anda louco, gente. Anda louco. Eu tô feliz. Ai, eu tô ansiosa. Vamos, gente. Entra. Por que você demora? Vamos. Ai, tô tão ansiosa. Espera. Prontos, estamos prontos? Sim! Sai aí. Bem, vou atravessar aqui. Tchau, filha.
Boa sorte, viu? Ai, tô tão ansiosa. Tchau, mamãe. Tô tão ansiosa. Vem, Lili. Segura aqui o celular, amor. Já aqui, tá? Vamos, Lili. Eu já sei andar sozinho, já sei entrar na caixa sozinho. Tudo bem. Tchauzinho. Tome cuidado, viu? Tome cuidado, viu? Cuidado com a seca, cuidado com as coisas, tá? Tchau. Ai, mãe. Ai, último dia de aula, tô tão feliz. Último dia de aula. Último dia de aula. E aí, tá preparado pro último dia de aula, tá? Eu estou tão ansiosa. Aê! Tudo bem? E aí, Micaele? E aí, Micaele? Você tá preparada? Eu estou mais preparada do que tudo. Hã? Um presente misterioso? Tá bom. Vamos ver o que tem nisso. Vamos abrir. São moedas. Vamos ver, minhas amigas. Kiki. E aí, Mili? Tá pronta pro último dia de aula, tá? Eu estou muito, super preparado. Tudo bem. Então eu estou. Todo mundo é tão preparado. Todo mundo é tão preparado. Mas eu não falando sobre a prova. Eu acho que ele não gosta. Eu acho que ele tem que ignorar, a prova. Mas tudo bem. Vamos pra sala. Vamos pra sala. Oh, oh. Cherry. Quem tá falando comigo? É o fantasma? Ah, tô pensando, minha amiga aqui. Tudo bem, vamos. Vamos ver. Oi, tudo bem? Você tá preparada? Você tá preparada pro último dia de aula, tá? Eu estou mais do que isso. Mas, mas a prova deve estar muito difícil. Ah, não deve estar não. Vai, vamos sentar, senão a professora briga. Tudo bem, pegue suas bolsinhas. Vou pegar meu caderno.
Pegue seus cadernos de matemática. Porque hoje você tem que estudar muito. Porque hoje vai ter prova de matemática. E alguém tem que reforçar. Alguém tem que aprender muito em matemática. Ah, professora, já tá bom, né, de falar sobre eu que não sou bem em matemática, nossa. Já tá bom, né? Agora vamos estudar, vamos. Vamos estudar, tá? Sem conversinha, sem papo, sem cochichar, tá? Sem falar escondido. Senão conta tudo pra professora, é só assim. Igual o Jorge de Carrossel. Hoje a gente vai estudar sobre multiplicações. Sobre multiplicações. Tudo bem, pessoal? Multiplicações é assim. Multiplicações é assim. É tipo assim, ó. Isso daqui, ó. 1 vezes 1. 1 vezes 1, tá? 1 vezes 1. Ó, 1 vezes 11 é assim, ó. Ó. Preste muita atenção, porque você vai cair isso na prova, viu? Quem não prestar atenção vai pra diretoria na hora. Mas só tomar cuidado, viu? Tá bom. Eu não tô prestando atenção? Tá bom. Tá. Tudo bem. Ó. 1 vezes 1 é assim. Ó, você multiplica. Ó, você tem um. Você tem um, né? É blá blá blá. Blá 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 blá. Blá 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 blá. Entenderam? Então, pessoal, quando que 1 vezes 1? Eu. É um. Muito bem, Aki. Você tá aprendendo matemática, viu? Que ótimo. Ok, eu já que estudaram muito, vou passar uma tabuada toda, tá? Ó, vou passar a tabuada da todas as tabuadas, tá? E quando vocês terminarem, e quando alguém terminar, tem que falar que já terminou, tá? Então já pode começar, tá? Gente, ouviram o sinal, né? Então já só fechou o caderno e vão pro recreio. Vem, Cherry, fecha o seu caderno. Fecha o seu caderno e guarda o lápis. Agora vamos. Vamos comer. Vamos comer. Olha quem está lá. Olha quem está lá. Você sabe, né, amiga? A velha. Eu não sei por que minha velha tá aqui na escola. Eu não sei. Ela deveria estar na rede. Deveria ter uma casa, uma cozinha. Já sabe cozinhar, né? Olha quem fala. A cabeça de miojo. Eu poderia cortar esses cabelos e fazer um miojo bem gostoso. Você sabe, né? Miojo é uma delícia. Ah, você me humilha, viu? Tá bom, você venceu. Só de saber no próximo ano, não, tá? Ah, tudo bem. Vou deixar da próxima vez. Só que não. Vamos. Ah. Ai, que
Olha aqui, macarrão bem gostosinho. Coisinhas ainda gostosas. Pode pegar o que quiser, tá? Deve ser uma delícia. Uma delícia. Tô perguntando minha bebida. Você esqueceu, tá? Tá, mocinha bonita? Agora é sua vez, minha chavinha. Minha cerejinha. Vá, pega a comida que você gosta. Pode comer tudo. Pode rapar isso tudinho, tá? Senão você vai pra diretora. Pode ir, tá? Tchauzinho. Vamos comer! Vamos comer, vamos comer! Acabei. Ai, que cheinho. Credo, como você não engasgou? Meu Deus. Vou comer o meu. Meu Deus, ela é louca. Tá bem. Agora vamos lá. Deitar, conversar, né? Ou brincar, né? Não, vamos descansar, porque hoje tem prova. Brincar, não. Brincar, só brincar. Aí depois costa e não sabe tudo que nem sabe nem o nome. Vamos descansar. Você acredita que meu gatinho e meu cachorro fugiu? Nós ligamos pra polícia e eles não acharam. Ai, eu tô muito triste, mas um dia a gente pode achar um gatinho. Você acredita que um dia a gente vai se mudar? Mas eu não vou mudar de escola, eu vou ficar aqui ainda, tá? Não se preocupa, Cherry. Se você me trocar de escola, eu nunca vou te esquecer, por ser minha melhor amiga de todas. Ok? E eu vou pegar uma colher de presente de amizade, tá? Aqui, ó, pra você. Aqui tá uma colher de... Eu esqueci. Um colar de amizade. Nunca esqueça. E guarde com muito bem carinho se você se mudar hoje ou amanhã. Tudo bem? Toma aqui, pode colocar. Pronto, né? Eu espero ter gostado. Gente, eu vou pegar umas coisas das suas coisas, tá? De todo mundo, tá? Já vou, ter que eu vou lá pegar uma cesta. Deixa a caneta aqui. Guilherme, pode me dar aqui. Esse eu... calculadora não. A bolsa você guarda aqui na mochila. Você guarda suas coisas. E você me dá esse livro. Agora é sua vez. Guarda sua bolsinha. Me dá seu caderno. Somente o lápis. Faz a mesma coisa. Tira suas coisas. E guarda aqui. Essa vez.
Ora, essas coisas tudo arrumadinhas. Isso mesmo. Sua vez. Me dá seu caderno. Não dá pra caber. Vou deixar aqui mesmo, tá? Peguei de todo mundo, né? Pessoal, só um aviso. Hoje eu vou fazer prova agora. Agora a gente tem que usar somente os lápis. Eu vou entregar as provas, viu? Depois eu devolvo, tá? De todo mundo, tá? Lá vai a prova. Opa, cadê? Aqui, ó. Aqui. Uma folha caindo no chão. Aqui. Uma outra aqui. E outra aqui. Prontinho, pessoal. Pode fazer a prova com calma, paciência. Não precisa fazer rápido, viu? Pode começarem. Ai, não. Essa última tá difícil. Vou fazer igual que você por não. Vamos lá. Pessoal, acabou o tempo. Pode me dar as provas. Eu já acabei há muito tempo, professora. Tudo bem aqui. Me dá essa prova. Tá. Me dá essa provinha. Deixa aqui. Dá essa prova. Essa provinha aí. Tem uma estrelinha. Essa prova. Essa prova. E essa prova. Prontinho. Todo mundo já fez? Sim. Tudo bem, vou corrigir. Pode conversar à vontade. Você tem muito tempo para vocês conversarem, entendeu? Tudo bem. Deixa eu ver. Tá. A Cherry fez. A Cherry fez muito bem. Vamos fazer aqui um aqui. Tudo bem, agora de Isaac. Ó, ele fez. Deixa eu ver, ele fez, mas ele não terminou a prova. Eu vou dar um 5. Vou dar um 5 aqui. Tá. Deixa eu ver agora. A de Lily. Ó. Até que ela... Vou dar um 6 pontinhos. Porque ontem ela acho que ela dormiu no meio da aula. Ou ficou só... Ou viajando na maionese. Tudo bem. Agora, o de João tá muito certo. Vou te dar uma nota 10. Pronto. O de Henrique. Meu Deus. Ele não fez quase nada. Só desenhou. Essas coisas feias. Se eu escrever palavras feiosas, vou dar um 0. Vou dar um 0, isso sim.
Meu Deus. Pronto. Agora, vamos ver aqui. O dia, Bárbara. Ela fez bem. Vou te dar um 10. Vou te dar um 10. Bem, agora a dona Rafa. Vamos ver como que ela passou. Deixa eu ver aí. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu aposto que ela tirou um 0, porque ela não é muito boa em matemática. Olha quem fala, a bonitona que não sabe estudar português, geografia e nem essas coisas aí. Olha quem fala. Ela foi muito bem. Eu vou te dar uma outra lá. Você tá de parabéns. Prontinho. Foi isso tudo, pessoal. Agora eu vou entregar seus livros de volta. Vem aqui. Pera, bugou aqui. Aqui. Cadê ele? Pronto. E aí, vou entregar essas provas e pode levar pra casa. Mamãe, papai, vocês estão aqui. Vocês estão aqui. Toma aí. Acorda aí, amor. Tá. Oi, tudo bem? Como foi a água? Ai, foi muito divertido. Cheguei em casa, eu vou te mostrar uma surpresa. Que surpresa! Em casa você vai ver, viu? Curiosa. Ai, não vejo a hora de ela ver minhas coisas. Vamos. Sabe, mamãe? Hoje teve prova, né? E sabe quantos eu tirei? Deixa eu ver aqui. Você não pode ver que tem aqui na minha mochila, senão você vai ficar... Meu Deus! Você tirou um 0! Não acredito! Você vai estudar todos os dias, todas as férias. Pronto. Mamãe, pega. Deixa eu guardar aqui, deixa eu ver. Você conseguiu. Parabéns, meu amor. Parabéns. Você tirou um A. Parabéns, filha. Hoje... Nossa, eu tô tão orgulhosa de você. Olha aqui, Edu. Olha o quanto ela tirou. Toma aqui, toma. Deixa eu ver aqui. Meu Deus, você tirou um A mesmo. Você tirou um A. Parabéns, filha. Em matemática ainda. Parabéns, maninha. Então vou final com isso. Espero que tenha gostado. E porque eu tô vídeo longo, tá? Então deixa o seu like e se inscreva no canal. Ative as notificações e tchau, tchau.